Qual que foi o pulo do gato no empreendimento, para você logo lá... Mas qual deles? Então, você falou que foi vendendo primeiro o, o chiclete e depois teve um aquele... Foi o boom, assim, que você falou. Esse é o que tá dando... Uhum, foi a listite. Com, uhum. com 12 anos eu tive a ideia, com 13 eu criei. Eu, aí, meu pai entra. Em uma conversa com ele, ele me disse assim... É, Davi, empreender resolver problemas. E... Acho que eu sou meio autista e citrou na minha cabeça e eu coloquei, cara, empreender, resolver problemas, empreender, resolver problemas. Comecei a buscar problemas, peguei um caderninho, fiz o um risco no meio, de um lado eu escrevia problema e do outro eu escrevia a solução para tudo. Tudo, tudo mesmo. E aí isso se tornou uma parada que é automática para mim hoje. Todo momento que eu vejo um problema, automaticamente eu vou em busca da solução. Tava comprando meu material escolar, vi lá o problema das mães na hora de comprar material escolar, que era chato pra caramba. Só que na verdade eu não sabia que o problema era da mãe. Eu achava que o problema era dos jovens. Uhum. Eu achava que os jovens não, compram, não gostavam de comprar material escolar, aí entra o ego. Porque eu não gostava. Uhum. E a gente sempre acha que as pessoas não gostam, que a gente não gosta. Que era uma merda, ir na papelaria. Que eu não gostava. Sim. Ao longo do processo de validação, eu sempre quebro esse processo de criar empresas em, em duas fases principais, que é a validação teórica e validação prática pra, a parte da validação. E durante a validação teórica, que é o estudo de de persona, né, que é você entender qual é o teu mercado, você entender qual é o teu problema, qual é a tua solução, qual negócio você vai criar, como você vai ganhar dinheiro, tudo mais, eu entendi que na real o problema era das mães e que o problema não era comprar material escolar, o problema era que a mãe queria mais tempo com o filho, o problema era que a mãe não tinha grana para comprar o material inteiro. Eu entendendo isso, eu comecei a montar uma solução que resolvesse esses problemas de maneira integral da mãe, porque aí a uma sacada de business total. Eu não sei nem se vocês já ouviram isso aqui, porque essa parte eu criei, é da minha cabeça. São três perguntas principais que eu faço quando vai criar qualquer negócio. Primeiro, é o quão doído é a dor para quem tem? Segundo, quantas pessoas têm a dor? Terceiro, qual a tua capacidade de resolver essa dor de maneira integral? Uhum. E aí, todo, todo, toda vez que eu vou criar qualquer tipo de negócio, eu procuro uma dor, eu procuro um problema. Porque quem tem um problema, tem uma dor. Quem tem uma dor, tem um problema. E quem tem um problema tem uma necessidade de solução desse problema e está disposto a pagar por isso é com escalável é isso é o truque do quanto vale o seu projeto da sua proposta de solução desse business da sua proposta de solução desse problema é que nasce a ideia de negócio uhum. e aí você joga as três perguntas porque de nada adianta se você tiver uma dor muito grande mas que dez pessoas tiverem você não ganha grana é verdade. Exato. Se tiver uma. Se tiver uma dor que muita gente tem, mas a dor é pouco doída, é o ponto que as pessoas não estão dispostas a pagarem por isso, você também não ganha grana. É, mas às vezes é foda responder essas três perguntas no começo. Né? Não, Talvez mas não. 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 Você não tem que meter um MVPzinho e testar? Ver antes se... disso, eu, o processo que eu ensino pra galera, e que funcionou na minha vida, e que funciona pra todo mundo, o que eu ensino, é você estressar antes do MVP. Eu crio processo. Eu chamo de. É porque MVP. Imagina uma galera jovem, um cara de 13 anos que não tem grana. E, o teu mundo é outro. A tua, o que você enxerga é outro. Porque você tá sob outra proporção. Eu estou falando com o jovem. O jovem não tem grana. Ele quer desenvolver um app, mas não tem grana. Não tem grana. O cara, o cara sabe o problema, o cara tem a ideia, mas ele não tem a técnica. Exato. Aí eu ensino. Eu ensino. É isso que, que eu faço com os jovens. O que é que eu falo para ele? Eu falo o seguinte, você não precisa gastar nenhum real no MVP. Você não precisa gastar nenhum real até durante todo o processo de validação. Você vai gastar algum dinheiro quando você entender que o business é bom de verdade. Então, eu criei um processo que tem pontos críticos no meio. Ponto crítico é o momento de de, de pensar. Como é que chama? Tem uma palavra bonita para isso. O um brainstorming? Momento de imposição, não. De um site? Eu eu Enfim, momento é. de parar para pensar. É para você. E eu criei um método que você faz uma análise das suas etapas. Porque você só vai seguir em frente se o business for bom. Porque senão você vai perder tempo, é tipo, dinheiro e energia. É, reflexão, brainstorming? Reflexão. Ah, tá. Mas, é... Você não acha que talvez, para quem tem a chance, obviamente, não né? estou falando para quem é, não tem a chance de não fazer isso, mas para quem tem a chance, é, investir algo pequeno e falhar propositalmente quase, é, é importante para você... Sem dúvida, pra faz pra parte você, da trajetória. Exato, para você não desesperar quando algo, algo ruim acontecer? Exato, eu chamo de negócios pontes. É você criar negócios pontes é, e negócios pontes pode ser se trabalhar para outra pessoa, pode ser fazer estágio, tem diversos tipos de negócios pontes, pode ser você criar um business. E esses negócios-pontos, eles te trazem essa autoridade, esse know-how, essa casca grossa que você hum. precisa para você empreender. Então, a tendência de você criar o primeiro negócio e dar certo é mínima. Isso é um fato. Sim. Só que a tendência de você criar o primeiro negócio, falhar, e o teu segundo ser bem-sucedido, ou ser mais bem-sucedido do que o primeiro, é muito maior. É isso que eu ensino pros jovens. É, no mínimo 50%, né? Sem dúvida. Ou dá certo ou não dá. E aí tem três coisas que eu falo pra galera o tempo inteiro. Que é o seguinte, primeira... O quando... Condu... A já ia falar um negócio ah. de novo, não é isso não. São três coisas é, que você precisa entender na hora de você fazer essa parada. A primeira parada é você olhar para você mesmo e você vê, cara... O que é que eu estou fazendo? Para onde eu quero chegar? Para onde eu vou? O que é que eu tô vivendo agora? A segunda é você entender quais são as atitudes que precisam ser tomadas para isso. Uhum. E a terceira delas é você começar a executar, colocar em prática para você ter perspectivas. Porque é um processo, né? Uhum. É, tem duas maneiras de você criar business: ou você transforma a tua paixão e o um negócio, ou você encontra a oportunidade e aproveita dela. A melhor maneira, a maneira mais fácil, na verdade, de você criar um negócio bem sucedido é você transformar a oportunidade no business.